Hi, John. How are you? Tocava. Tarde. Mas era uma cara que foram até as catedrais na apresentação pública eleito retam convite fosse televisão Metro TV Indonésia para dar entrevista ao exclusivo ao presidente da República eleito Jaram Zorta com a progresso desenvolvimento no nosso durante tinha o Estado da Independência tinha no Ranulo história Timor Leste ligado depois de pós restauração e colhemos com a durante tinha no Ranulo ser uma acontecimento nesse Timor-Leste também. É marcar será mesmo essa foi informação atual de tempo de ser também sido entrevista exclusiva né. A mim se lhe bela acompanha reportagem, bela reportagem também. Ele né programa né bem metro definiante também né. A minha depois de entrevista rua a mim se lhe bela continua. Okay. Depois da entrevista, eu me lembro que fazer o programa. Eu me lembro que eu tinha uma entrevista com o presidente da República Eleita.